Você acompanha essa imagem do canal da Barra de Laguna, lá atrás a praia do Mar Grosso, pescadores. Acabou de passar aqui um grupo de botos, famosos botos em todo o mundo, os botos que ajudam os pescadores nessa simbiose entre os homens e os animais na pesca de tarrafa. O boto prensa o animal, o peixe, contra o pescador, ele joga a rede, o peixe para escapar volta direto na boca do boto, que não é bobo, e está aqui se alimentando enquanto os homens enchem as redes. Este é o Frente a Frente, eu sou Hildo Silva, e nós estamos inaugurando hoje o estúdio de verão da UNITV. Todos os anos, tradicionalmente, nós estamos vindo fazer alguns programas para a televisão, canal 4.1 digital, a UNITV, de Tubarão, mas atendendo toda a região, especialmente aqui em Laguna. Neste momento, a cidade de Laguna é numa quinta-feira chuvosa, mas a cidade está superlotada ainda, porque normalmente o tempo do veranista é a semana do Natal e a primeira semana logo depois do Réveillon. Este ano, a cidade está cheia, os hotéis comemoram as diárias de fim de semana especialmente, mas mesmo hoje, na quinta-feira, bastante gente circulando, apesar do clima, que é bom também. É bom, essa chuva é boa, porque estava muito seco, há muitos dias sem chuva, e com este tempo de águas, importantes águas para todas as bacias, para os gramados, para o nosso espírito também, para o humor das pessoas, é importante um pouco de chuva. O programa Frente a Frente vem ao estúdio de verão aqui, nos altos do restaurante Choperia Boião, que fica na ilha, é uma ilha, atravessa de balsa, atravessa de barco, eu mesmo atravessei de barco há poucos instantes, dá para vir de carro pelo Campos Verdes, mas aí a viagem tem menos graça, é importante, legal vir aqui e atravessar por aqui. O Frente a Frente, o estúdio de verão, tem o apoio da Adriana Camilo Imóveis. A Adriana Camilo vai ser entrevistada por a gente também. A Tufer Ferro e Aço, do nosso amigo Luiz Fernando, lá do Tubarão. E o Boião Restaurante e Choperia, que eu já falei. Nós estamos recebendo agora um empresário, empresário da Lojas de Brinquedos e Papelaria Mundo Bambini, o empresário Mauro Bongiolo, que é secretário de Turismo da cidade de Laguna, há 14 meses na frente da Secretaria de Turismo, uma secretaria importante, Laguna, que é um município eminentemente turístico. Secretário, muito obrigado pela sua vinda ao programa Frente a Frente de hoje. Tudo bom, professor? Quem agradece sou eu, a honra é minha. Mais uma vez estar participando com uma referência que nem o senhor, e gostaria de saudar todos. Hoje já ia falar ouvintes, que a gente está acostumado a dar mais entrevista para a rádio, né? Mas os espectadores. Telespectadores. Obrigado, secretário. Obrigado pelo elogio. Secretário, nesses 14 meses à frente da secretaria, um ano mais dois meses, o senhor assumiu já em 2022 ainda, né? Finalzinho de 2022. O que dá para dizer que o senhor conseguiu fazer? Porque daqui para frente, até a eleição, se o prefeito Samir se reelege, pode ser que o senhor fique. Se não, tem que combinar com o próximo prefeito. Faltou um ano de trabalho. A gente sempre trabalhou assim, né, professor? Nós estamos numa posição que, enquanto a gente ocupa, a gente dá o melhor para a nossa cidade, né? Eu assumi finalzinho de 2022 com uma grande missão, que a gente tinha um Réveillon pela frente, né? O primeiro Réveillon pós-pandemia, né? Sem restrições de público, em local aberto, e, né, consegui o carnaval também. E, né, graças ao trabalho de toda a equipe, né, da prefeitura, né, o secretário Melo, que eu entrei depois dele, deixou minha equipe também bem capacitada, bem treinada, né, antes de eu assumir eu também fiquei 8 meses trabalhando com o Melo, né, no qual eu adquiri muita experiência e muito conhecimento. Então, né, conseguimos fazer o Réveillon, fazer o Carnaval, né, o Réveillon desse ano também muito positivo, todos os eventos sem grandes ocorrências, né, sem gravidades, né, de maneira planejada, organizada e segura, né? Quando eu entrei ali, a minha principal missão era manter o que o Melo já tinha consolidado, né? A gente vem com a Secretaria de Turismo, vem com essa inovação dos eventos, né? O Centro Histórico hoje é outro. Eu digo que isso muito começou também, né, graças, hoje está um mercado público aberto, uma via gastronômica, né? Mas
estava conversando com o professor hoje. Hoje a gente tem um calendário de eventos pós-temporada, né, ali na Praça do Museu, na Praça República Juliana, né, temos Batuca Laguna, encontro de bateristas, que vem bateristas do estado inteiro, é, temos encontro de carros antigos, né, o pessoal ali do Veteran Car, do Túlio Kazeca, a 10 Milhas de Anitta, né, o pessoal ali do Cortuba, né, uma prova já de corrida também muito consolidada. Então, né, Laguna vem numa crescente, né, esta temporada também está muito positiva, professor, né, a gente está indo para o terceiro final de semana de janeiro, estou falando isso, que o programa vai pular hoje, né, então, com a mesma, praticamente, os hotéis com a mesma ocupação da semana do Réveillon. Antes de assumir a Secretaria de Turismo, o senhor era secretário, chefe de casa civil. Chefe de gabinete do prefeito. Chefe de gabinete. É a casa civil do município, né? Chefe de gabinete. Ter trabalhado com todos os secretários na interface com o prefeito lhe deu uma visão melhor do que eram as secretarias, isso lhe ajudou no comando da secretaria, porque o senhor assumiu, lembro, o senhor assumiu num momento muito delicado, porque as portas do Réveillon e muito perto do carnaval. Se começasse a organizar ali o carnaval, que ainda estava um pouquinho distante, já não teria dado tempo. Não, com certeza ajuda um pouco, ajuda, né, porque tu sai um chefe de gabinete, tu lidar com todos os setores, mas não é uma questão mais técnica, né, o chefe de gabinete é mais uma questão de atendimento, né, resolver problemas, né, o que me deixou bem preparado para conseguir superar esse desafio foi ter trabalhado na Secretaria de Turismo 8 meses antes de assumir, né, no qual eu cumpri um papel, né, muitas vezes coordenando esses eventos, né, como Festival Náutico, outro evento que nós fizemos tiveram dois festivais náuticos ali no mercado público, né, um mercado público não estava aberto ainda e o outro já com o mercado público aberto, então, né, essa experiência que eu tive na secretaria por 8 meses antes de assumir como secretário, né, contribuiu muito mais. Nessa questão técnica, eu digo, né, de fazer um Réveillon, de fazer um carnaval, né, além de uma equipe, né, bem, bem treinada e o aprendizado que eu tive com o professor Melo Júnior. Deixa eu lhe falar, o senhor falou na primeira resposta aqui para mim, que para nós todos já ouvimos e vemos, né, assistimos também. O senhor falou que não houve grandes intercorrências nas questões, nas festas até aqui, mas o Moto Laguna deu o que falar. Moto Laguna deu o que falar, né? Foi algo. Moto Laguna tem 25 anos de história, né, professor? É um evento que tem uma história e esse ano pegou todos de surpresa, né? Tanto acredito que a Prefeitura de Laguna, como a Força de Segurança, a Polícia Militar, os próprios organizadores, né? Veio realmente, foi um grupo de pessoas que eles vendem essas rifas online, né, que a gente, eu não tenho coragem de comprar uma rifa dessa, né, vai comprar uma rifa, concorrer uma Ferrari por R$50, né, então eles querem seguidores para estar, tá, né, fazendo, para as pessoas seguirem eles, vir no Instagram, comprar uma rifa, comprar algum produto que eles ofertam, né, então foi algo que pegou, né, acredito, ninguém, todo mundo inesperado, né, mas logo o reforço policial chegou, né? A polícia conseguiu controlar, mas hoje em dia as imagens ficaram, né? Por isso que inicialmente até no Réveillon esse ano a gente tinha optado por fazer só fogos, sem show aberto ao público, sem trio elétrico aberto ao público, né? Mas conseguimos provar, no fim foi bom ter feito, né? Que, né, com o grupo, o pessoal do empresário, a prefeitura já tinha fogos contratados, né? Já tinha preparado show de fogos. O grupo de empresários, né, entrou com o trio elétrico e com a banda, né, então aí a prefeitura, não, vamos fazer, vamos mostrar, né, e, né, consultando Polícia Civil, Polícia Militar, como foi o Réveillon do ano passado, a gente vai conseguir entregar um Réveillon bonito, né, e realmente, né, toda cargo de... A organização é da prefeitura, né, os empresários são apoiadores, a gente agradece muito, mas vamos questão dizer quem de... foram os empresários, sem tentar esquecer ninguém. Foi o Heraldo, o pessoal da... o Rafael da Arte... Né, Rodrigues, eu vou ser injusto porque agora de cabeça foram cinco construtoras, né? E depois a gente pode pegar o nome, levantamos os nomes ali, o professor tá falando. Vai levantar os nomes, vai nos passar aqui. E aí nós vamos citar os cinco. Né, mas aí nós já tínhamos um projeto pronto do ano passado, né, com PPCI, que, né, fechamento de vias, né, porque pode ver, a gente faz o Réveillon, nós isolamos a praça do Vila Inteira, para que o senhor puder ir lá com seu filho, caminhar sem ter trânsito de carro, né? Aí às vezes aparece um carro sendo guinchado porque é proibido estacionar do lado da rua, mas aquilo ali precisa porque faz parte
de um plano, né? Se às vezes se acontece algum acidente, alguém se machuca, corta o pé numa garrafa, se a ambulância, né, a prefeitura contrata a ambulância para botar ali no evento, mas se a ambulância precisa sair, ou se o próprio corpo de bombeiros precisa acessar, a polícia militar precisa acessar, né? Então é preciso, né, fechar vias, é preciso, né, proibir às vezes estacionar carro de um lado numa via, mas é tudo pensando na segurança, né, e que se venha ocorrer, né, alguma urgência, alguma coisa, poder ser solucionado o mais breve possível, né? É que a imagem que vai para a internet, ela acaba sendo sensacional, né? Ela busca o sensacionalismo, ela quer cliques, e aí não tem essa explicação. O próprio motorista que deixou o carro mal estacionado, inviabilizando o acesso de uma ambulância, poderia ter sido vítima. Exatamente. Se cortasse o pé, se houvesse um machucado, uma queda, uma torção... A gente não fala nem em questão de briga, questão de acidente também, um acidente, às vezes, né? Pode... A gente espera que não aconteça, né? Não é difícil, nós fizemos dois reviews, não aconteceu, fizemos carnaval, não aconteceu, mas se por acaso vier a acontecer, né? Pelo menos a organização e planejamento tem que ser feito para, né, a pessoa ter acesso ao atendimento, né? É uma estrutura que pode ser considerada cara, é uma estrutura que pode ser considerada excessiva, mas ela é vital, ela é essencial e é para não ser usada. É igual quando a gente paga seguro para não usar. É para uma eventualidade. Para uma eventualidade. Foi isso que a prefeitura se precaveu. Se precaveu e se precaveu em todos os, né, eventos que foram realizados por ela, né, como o Bloco da Pracinha ano passado também foi assim, né, durante o percurso tem 3 pontos com ambulância, né, a prefeitura coloca tendas também para a polícia militar, para todos os eventos tem que ser contratado brigadistas, né. Então, o Réveillon, né, os empresários entraram com o trio elétrico com a banda, a prefeitura pagou brigadistas, é obrigado, né? A Polícia Civil exige que tenham brigadistas, a prefeitura entrou com seguranças, né, para estar fazendo o fechamento das vias durante, né, para estar, né, o pessoal não estar entrando, apenas, né, quem é morador ter acesso, a prefeitura paga gradil para fazer os fechamentos, né, e cuida da responsabilidade técnica do evento, né, a organização do evento é tudo da prefeitura e a gente viu, né, as próprias, né, feedbacks que a gente tivemos, né, as pessoas, né, falando na rua, oh, que legal que isso aqui está fechado, a gente está transitando tranquilamente, né, não apenas na hora dos fogos, mas o dia 31 já é um dia que o pessoal sai mais de casa também, né? Sim, um momento que inclusive crianças estavam ali, eu estava aqui. Sim, né? Sim, e aquela 11h30 quando o pessoal, muita gente também só sai dos apartamentos para ver os fogos e voltam. Então, se tem carro transitando, é um risco. Então, né, a gente busca isolar a área exatamente por causa disso. Foi muito bem feito. 15 minutos de fogos? Foram 15 minutos de fogos. E foi um... Né, o Farol Santa Marta também teve o Réveillon lá, né, aqui no Mar Grosso, com trio elétrico. O Farol Santa Marta com palco. O Farol Santa Marta com 100% a prefeitura. Uhum. E também superou todas as expectativas. Tanto o Réveillon do Mar Grosso, quanto o Farol Santa Marta. Tanto a questão dos fogos, né, quanto de público. A participação das pessoas e a segurança que foi possível observar. Muito tranquilo o ambiente. Muito tranquilo, bem familiar. Voltando para a Moto Laguna, o próximo evento deve acontecer ainda dentro do mandato da sua gestão, se tudo correr bem até o final do ano. O Moto Laguna é em dezembro. O Moto Laguna é um evento muito importante, né, para os hotéis, para os mercados, para os restaurantes, mas nesse formato, né, o prefeito já falou que nesse formato ele não quer mais, né? O prefeito tem mais um ano de mandato, né? A Praça Ceival já foi alterada a lei que não pode mais evento de grandes portes, né? Então acredito que nesse ano, né, como foi o ano passado, nesse formato, né, o executivo já disse que no momento não tem mais interesse, né? Mas como eu já falei, né, um pouco antes, né, um evento que tem sua história, né, existe uma história por trás disso e a gente acredita também, né, que possa tá se reinventando. No formato não depende da prefeitura. Depende dos organizadores do Laguna Moto Clube. A prefeitura vai dar ok ou não para ele? Sim, né, nada que, como, né, um novo formato, um novo, enfim, é algo, né, que vai ser discutido daqui para frente ainda. Mas é possível que haja. Tem uma história, né? Existe uma história. O prefeito já falou que nesse formato não mais, né? Mas como vamos buscar também, né, o diálogo, porque a população também, né? Tu vê os comentários, tudo que aconteceu, a própria população é contra. Se fizer uma
vê nas redes sociais, vê tudo, muitos moradores, já chegou um nível que os moradores não querem mais. Então, isso tem que ser levado em conta também. Então, acredito que, né, que tem que haver um diálogo não apenas com o motoclube, mas com a sociedade também, com os moradores que são impactados por o evento, né? Que nem nós fizemos o carnaval agora, nós fizemos uma primeira reunião com a Liga dos Blocos, fizemos uma segunda reunião com os comerciantes da área do circuito do carnaval e fizemos uma terceira reunião ontem, né, com o Ministério Público, Polícia Civil, Polícia Militar e Corpo de Bombeiros, né? Buscamos, né, As escutar forças de segurança todas. esses três setores, né? Então, né, foi conversado, o carnaval foi definido, né, junto com a Liga dos Blocos, com os comerciantes e com as forças de segurança. Então, acredito, né, que a população, né, no caso do Moto Laguna também tem que ser feita a mesma coisa, né? Ouvir os comerciantes, ouvir as forças de segurança e também ouvir a população que é impactada diretamente pelo evento. O que que o senhor acha que aconteceu? Esse foi o primeiro ano. Forte mesmo pós-pandemia. As pessoas vêm à rua com sede, com fome de fazer bagunça, ou foi aquilo foi um evento pontual, foi alguma tragédia na organização, um mal feito na organização. Está sendo pacífica a temporada em geral? Foi provavelmente algum desses grupos de pessoas que tiveram ano passado, certo? Alguém veio, conheceu, né? E foi algo que, né, depois o pessoal investigando, chegaram informações que, né, desde o ano passado eles já estavam programando para vir. Como a gente falou, é um público que até foge do evento. No Moto Laguna sempre foi um evento, né, às vezes vinha o pessoal com a moto, com sua família. Então era um público que o próprio Moto Laguna não quer, né? A própria Secretaria de Turismo também não esperava, como Polícia Militar e ninguém. Foi algo realmente totalmente, né, que pegou todos de surpresa. Tá certo. Eu estou conversando com o secretário Mário Bongiolo, secretário de Turismo, ele é empresário aqui no município de Laguna. Estamos fazendo um balanço da gestão do secretário, dessa virada de ano e dos eventos que já ocorreram e que ainda vão ocorrer, especialmente aí no verão, até o carnaval, logo depois do carnaval, tem muito evento a ser realizado, evento turístico a ser realizado aqui na cidade de Laguna. A gente dá uma parada rápida e volta em instantes. Frente a frente. Frente a frente. Muito bem, já estamos de volta com Frente a Frente, o primeiro Frente a Frente do ano, gravado, diretamente transmitido do restaurante Buião, aqui na ilha, em Laguna. Tem que passar o canal, ou pela balsa, ou pelo barco, ou vir pelo Campo Verde, do farol ali do Tubarão, pela Madre, para chegar aqui na ilha. É uma ilha essa região. O restaurante está aqui na beira do canal e nós estamos com o nosso estúdio de verão montado aqui nesse ambiente. Também patrocinam o estúdio de verão da UNITV, a Tufer Ferro e Aço, do nosso amigo Luiz Fernando. Um abraço ao Luiz Fernando. E a Adriana Camilo, da Adriana Camilo Imóveis, parceira de primeira hora, a Adriana Camilo e o marido dela, ambos corretores muito competentes. Nós vamos fazer um programa com eles aqui para falar sobre o mercado imobiliário nesse novo momento do estado, da cidade, da região, do Brasil também. Eu estou conversando hoje com o Mário Bongiolo, que é secretário de Turismo de Laguna. No primeiro bloco, o secretário não quis cometer a injustiça de ficar devendo o nome de algum empresário que patrocinou o trio elétrico no show da virada, lá no dia 31 para o dia 1º. E aí nós trouxemos aqui o Heraldo Construções, Construtora Rodrigues, Arte e Empreendimentos, Adisa e Grupo Cabreira. Alquiza. Altiza e Grupo Cabreira. Isso. São os cinco empresários que deram suporte para o município. A prefeitura não teria colocado o trio elétrico, teria feito o show de fogos e os empresários se reuniram, cotizaram e entregaram aquele magnífico espetáculo para toda a comunidade que esteve aqui e que acompanhou as reportagens, tanto pela internet e também pelo nosso canal de televisão, inclusive, estavam lá as imagens. Foi importante o apoio, secretário.
Sim, eu vejo isso como um marco, né, porque mostra que hoje, né, os empresários, né, acreditam em Laguna, porque Laguna a gente tem 40 praias, 40 quilômetros de praias, né, mais de 20 praias, 40 quilômetros de praia, né, temos uma história linda, um centro histórico, né, cultura, a pesca com auxílio com os boats, só existe aqui no Brasil e sempre faltou, né, infraestrutura. Então, né, lá em Balneário Camboriú, os drones não foram patrocinados por empresários? Né, porque em Laguna, às vezes, isso pode se tornar ruim. Né? Isso mostra que pode ser uma parceria daqui para frente, inclusive está vindo também empresários interessados em apoiar o Carnaval bastante. Né? Vamos buscar a forma de estar fazendo parceria com o Carnaval agora. E eu acredito que é um modelo, né, certo a ser seguido. Né? Maravilha. Isso mostra também que hoje... Na Laguna, né, uma nossa orla totalmente revitalizada, né, não apenas com asfalto, mas, né, com uma ciclovia agora separada do pedestre. Né, lembra a Beira-Mar, o pessoal de bicicleta andava, era junto em cima da calçada. Né, uma calçada agora também totalmente nova, né, na Beira-Mar, né, padronizada. Qual é a Beira-Mar que proporciona, que Laguna proporciona, né, com mão dupla indo dos dois lados, né, com estacionamento que agora, sendo modernidade, diminuiu um pouco, né? Mas como a gente falou, hoje em dia as coisas são mais feitas pensando também no pedestre, né? Tu vai em Balneário Camboriú, tu não acha estacionamento, tu vai em outras cidades, não tem, né? Em Laguna ainda tem muitos, né? Mas tá no fim, a Beira-Mar entregue, né? Muitas pessoas que criticavam, que não achavam que ia dar certo, tá todo mundo agora elogiando, porque a nossa Beira-Mar não deixa a desejar para lugar, nem Beira-Mar nenhuma do estado de Santa Catarina. Agora com os quiosques também sendo instalados, né, como a gente voltou a falar também, um centro histórico também com muitas opções gastronômicas. Estamos aqui na Ponta da Barra, que tem 3 restaurantes com muita história e reconhecidos nacionalmente e internacionalmente. Né, temos lá a Dete na região do Ribeirão, que também é muito famosa, um rodízio de frutos do mar lá. Hoje tem o Trapiche lá na região da Caputera, na região norte de Laguna, na região do Perrexil, que é um restaurante dentro de uma fazenda de camarão, né? Eles servem o camarão que eles produzem ali. Então, os empresários também da gastronomia, os empresários do ramo civil que apoiaram o Réveillon, né? Todo mundo ajudando a levantar, a levar o nível de Laguna. O senhor falou em algumas obras de infraestrutura, a Beira-Mar ficou extraordinária mesmo. Quantos quiosques foram licitados? 2 já foram instalados? Os 2 já foram instalados, tem mais um que já foi licitado também, tem 3 licitados e tem mais 2 disponíveis que em breve deve estar sendo lançado uma nova licitação. Aquela estrutura é permanente? A estrutura é do empresário, o empresário que entra com a estrutura, se ele resolver sair, ele tira dele. Mas aí vem outro? Aí outro que depois vai buscar, pode, né, aí abrir uma... fazer um novo processo, alguma nova questão ali, né, que aí o pessoal do jurídico que faz para estar colocando. Né? A prefeitura entra com o espaço, com o aluguel do espaço. Né? A prefeitura também tem programado fazer decks novos, né, em cada quiosque para ter um acesso à praia, mas o investimento no container, né, na estrutura é do empresário. O perfil foi um container, foi a opção dos 2 que estão ali. Todos têm esse padrão? Não, foram padronizados pela prefeitura. A prefeitura que estabeleceu o padrão. Algumas pessoas criticaram, pô, um container, mas quem vai a Balneário Camboriú vê aquelas barraquinhas de lata. Quem vai a Torres, no Rio Grande do Sul, que são praias importantes. E uma é diferente da outra, uma com uma cor, outra com outra. Não... Torres de choupanas de palha. Aqui realmente ficou... Faltava, né? Isso também tem falta algumas... faltam ainda algumas coisas na Beira-Mar, como melhorar a iluminação, já tem projeto de melhorar a iluminação. Né? Tem a questão fluvial ali também, que faltam fazer algumas ligações, mas... Né? A questão dos quiosques, né, mudou a Beira-Mar, né, até dando vida mais noturna para a Beira-Mar agora também, né, o pessoal frequentando a Beira-Mar de noite e já tem pontos também ali, quadras de beach tênis com luz, quadras de futebol iluminadas também, então a Beira-Mar também é outro local, né, que antigamente de noite não se via muita atividades e agora tem mais, vai melhorar mais ainda. E a largura da praia é interessante,
tem lugares que estão precisando alargar, engordar a praia. Aqui ela já é naturalmente generosa. É outro diferencial de, né, aqui da Praia do Mar Grosso, né, quanto a outras, é a faixa de, a nossa faixa de areia. Secretário, o senhor estava falando de infraestrutura, essa obra. É importante para o município? Claro que é importante para os moradores, para os proprietários lá. Mudou a Praia do Sol, por exemplo. Mas é importante para o turismo no município esse acesso norte, completamente asfaltado e feito todo o trabalho dentro desse único mandato do prefeito Samir? Sim, porque era algo naquela região da Praia do Sol, era isolada, né, de Laguna, então agora tu passa aqui, tu vai no Tourist para tu ir lá na Pedra do Frade, é questão de 5 minutos, está lá tudo asfaltado, né, até a Praia do Sol também, um pouquinho mais ali na frente, né, também está sendo trabalhado o acesso, né, já existem emendas, existem, né, já a gente sabe as obras ali também, mas o asfalto, o acesso do Mar Grosso até a Praia do Sol asfaltada aqui, né, pela Rua do Turista ali, já foi um grande avanço. Requerido há 40 anos pela comunidade. 40 anos, né, e com certeza melhorou muito a mobilidade, né, e próprio hoje uma pessoa que está lá consegue, não precisa pegar BR, não precisa pegar uma estrada de chão, consegue vir, né, no comércio, na gastronomia, tá tudo bem mais acessível, né. O senhor tem ideia do que falta para completar do trilho até a BR? Ali era alguma questão de burocrática, né? Não, é que está lá no setor de convênios, mas era alguma questão de... Contrapartida? Era alguma questão burocrática envolvida com emenda, não sei bem dizer agora como é que... O atual momento não sei como é que está. Mas tá. É para terminar. É para terminar, é para fazer. O interesse do município é resolver e sei que o pessoal está trabalhando para resolver. Que outra obra de infraestrutura é importante para o município? Você fala da Pedra do Frade, tem um projeto de fazer um parque lá desde a gestão do Everaldo, depois na gestão do Candemil, acabou não andando. O Samir, o prefeito Samir, ele chegou a movimentar, tem um sonho, um desejo de fazer um parque que as pessoas possam visitar e aproveitar melhor o ambiente da Pedra do Frade? Não só apenas a Pedra do Frade, né, professor, como o Morro da Glória, né, que está fazendo uma parceria agora, a Fundação do Lagunense do Meio Ambiente vai fazer toda a poda das árvores, vai dar uma geral lá, vai revitalizar, né, o Morro da Glória como Parque da Pedra do Frade, né, tem muitos locais que tenho certeza, né, que não só o prefeito Samir, como qualquer outro prefeito, outro secretário, né, tem projetos a serem executados, né, aí para estar indo em busca de estar explorando melhor esses pontos turisticamente, né? Porque além de que a gente falou, belezas naturais, o centro, a história, tem, né, a Pedra do Frade, temos a Nossa Senhora da Glória, então Laguna realmente, né, muito potencial turístico, é muito grande, mas essa temporada já mostra que a gente está recuperando, porque uma própria pesquisa da FEComércio de 2022 mostrava que o turismo de Laguna estava centralizado com o pessoal aqui da região, né, Tubarão, Criciúma, Orleans, Braço do Norte e Rio Grande do Sul, praticamente 80%, 90%. Estavam, né, vindo um poucos turistas do Paraná para cima, estrangeiros, e esse ano a gente estava entrando no terceiro final de semana de janeiro, os hotéis com uma ocupação altíssima, pessoal do Nordeste aqui, né, do Paulista, enfim, estrangeiros, tem muitos estrangeiros, né, estava no centro histórico hoje de manhã, muitos estrangeiros, paraguaios, não apenas argentinos, paraguaios e uruguaios, né, o pessoal do hotel está contente, os chilenos, então, né, pessoas que vêm e vão em restaurante todos os dias, né, os veranistas também, né, contribuem muito no verão, então essa temporada, né, está sendo muito positiva e tenho certeza que é um passo à frente para retornar à Laguna e tornar a Laguna o turismo que o verdadeiro potencial que ela tem. O senhor falou no Morro da Glória. O Morro da Glória, além de ser necessidade de ser melhor cuidado pelo poder público, e tem questão ambiental, porque é uma área de reserva, tem também a questão da segurança. Na Pedra do Frade as pessoas se preocupam menos com segurança, mas aqui no Morro da Glória muita gente deixa de subir com medo. O próprio, aquela área que tem lá no restaurante, que tem o maior deck do Brasil, a área de metro quadrado em deck está ali naquele restaurante e pouco funciona, o empresário argentino que é o proprietário, o Rodolfo Canella, mas é o medo das pessoas subirem e serem assaltados ou
É real ou é simplesmente medo sem fundamento? Acho que muita coisa ali é lenda. O movimento turístico ali é muito maior do que a gente imagina religioso. É, tu vai lá, sempre tem uma placa nova, o pessoal agradecendo as graças que Nossa Senhora da Glória alcançou. O movimento lá é muito maior do que a gente imagina e eu, pelo menos, nunca ouvi falar de um turista sendo assaltado, acontecendo alguma coisa lá no Morro da Glória. Não se tem notícia disso, né? Então, acredito que quanto a isso, o pessoal pode ir lá tranquilo, né? E a gente nunca ouviu falar nada. Tá certo. Neste mês de janeiro, faltam aí 15 dias, 12 dias para terminar o mês. O que tem de atração turística fora os 40 quilômetros de praia que o senhor muito bem citou e as 20 e tantas praias, né? O que que tem de atrativo preparado pelo município ou apoiado ou liberado pelo município, secretário? A gente teve campeonato de futebol semana passada, né? Apoiado pelo município, né? Que organiza o campeonato do DNA Futebol, já é uma marca consolidada, né? O Éder esteve aqui vendo o campeonato e depois jogou pelo Criciúma. É, vem mais de 200 duplas de futebol. O Éder é aquele ponto esquerdo do Grêmio, da seleção. Não, o Éder é do Criciúma, que subiu o Criciúma, tá jogando o Criciúma agora, tá quente do Criciúma, jogou na seleção da Itália. É recente esse rapaz. É, subiu. Foi o principal craque da subida do Tigre pra Série A, né? Fez carreira na Itália, se naturalizou italiano, jogou na seleção da Itália e ano passado voltou pro Criciúma, que foi o time que formou ele, né? E temos show do Diogo Nogueira hoje, Sesc Verão, aberto ao público na praia. É, marcado às 7 horas da noite. Né, temos o décimo... Já vai ter passado ou vai estar acontecendo quando o programa vai ainda lá. É verdade. É, temos em fevereiro o 11º Open de Beach Tennis, né, que também a prefeitura apoia, né, o evento também muito consolidado, que sempre esgota as inscrições, o pessoal quer se inscrever, o Zamparetti já não tem mais vaga, O Zamparetti já deixou um abração aí para ele também. Então, além, né, como a gente fala, não é só festa, né, teve show do Alexandre Pires, teve... É, show de Saio Rodolfo, teve show de Ferrugem, né, o pessoal que promove eventos, né, Angara, a Porcada, a Churrascada, todos os eventos muito positivos, né, que ajudam muito com a cidade também. E temos, como a gente falou, então os eventos não é só festa, né, tem os eventos esportivos, Sesc Verão acontecendo, tem evento religioso, teve a Missa Campal com o Padre Vander, então... A gente já temos eventos em março, em abril, Festival Náutico, Batuca Laguna em abril, então, né, a gente, não apenas no verão, mas trabalhar para a agenda estar recheada o ano inteiro. Nós estamos trabalhando com Bela da Praia, a UNITV fazendo Bela da Praia também aqui na cidade, afinal é lá no, na Associação da Praia do Sol, AmpraSol. É um evento interessante também. Com certeza, A beleza desfila por Laguna, secretário? Vamos contemplar as coisas boas que a natureza proporciona. Tá certo. No próximo fim de semana, nesse fim de semana agora, 18, 20, 21, 22, 21, 20, 21, o que tem de... Se tiver sol... Se tiver sol, temos, né, a praia tá bombando direto. Se tiver chuva hoje, o tempo nublado, o pessoal tá... O nosso centro histórico é um museu ao ar livre, né, professor? A gente trata hoje, a gente pode falar isso, né? O Museu Histórico de Laguna é um museu ao ar livre. E tem show, além do show do Diogo Nogueira agora, esse final de semana, também, né, o Sesc Verão continua até o dia 20. Né, então vão ter bastante... atividades que o pessoal está fazendo tanto durante o dia na praia, né? Temos os nossos hoje aqui no Mar Grosso, como a gente falou, gastronomia de vários locais, mas a gastronomia do Mar Grosso também é muito forte, tem muitas opções, né? Tem barzinhos, tem vários tipos de ambiente, quem quer mais casal, também tem, né, opções para mais jovens, festas, então, né, a opção é que não falta em Laguna para o pessoal estar fazendo. Quem frequenta Laguna, observa, está melhorando. Há um crescimento na qualificação dos restaurantes, dos bares, novos ambientes, os ambientes tradicionais se mantendo e aprimorando. Essa qualidade que o secretário fala e que nós estamos atestando aqui falando, tem melhorado muito, a infraestrutura tem ajudado. Sem infraestrutura, o turista acaba não podendo vir. Né? Daqui a pouco, quem estava lá na Praia do Sol antes do asfalto, era melhor ir em outros lugares do que dar a volta e chegar até aqui o centro de Laguna, o centro histórico. Em alguns momentos, o pessoal até optava por ficar em casa. É interessante.
vai nos supermercados, vai nos mercados, acaba movimentando a cidade também. Mas os restaurantes, os lugares, os ambientes, as experiências oportunizadas pela cidade de Laguna também merecem ser vividas por gente que é daqui da região e por gente que viaja de muito longe para aproveitar não só a praia. Esse é o Frente a Frente, eu sou Hildo Silva, estou conversando com o secretário Mário Bongiolo, que é o secretário de Turismo da cidade de Laguna. A gente vai para uma rápida parada e volta em instantes. Frente a Frente. Frente a Frente. Olha que beleza de imagem, estamos aqui na ilha em Laguna, na Ponta da Barra. Ponta da Barra. Ponta da Barra em Laguna, esta é a saída para o mar, onde estão os pescadores. Tem uma integração com os botos, é fato único, quase inédito no mundo. Tem lá na ponta da África, África do Sul, um episódio parecido com este. E lá no fundo é possível ver Praia do Mar Grosso, fora os prédios, fora a intervenção humana aqui em Laguna. Praia do Mar Grosso, que é um dos grandes balneários de Santa Catarina, aqui de Laguna, uma cidade histórica, onde está o marco do Tratado de Tordesilhas, assinado lá entre portugueses e espanhóis, sobre a quem pertenceria o Novo Mundo, quase um século antes do Novo Mundo ser descoberto. O Tratado de Tordesilhas tem o primeiro marco aqui em Laguna, o primeiro ou o segundo, e o outro lá em Belém do Pará. A leste, em direção ao oceano, essa área seria de Portugal. E é possível ver que os portugueses passaram a perna nos espanhóis e levaram o Brasil continente adentro. Para nossa sorte, nós somos um grande país continental. Eu estou falando aqui de Laguna, no estúdio de verão da UNITV, que tem o patrocínio da Tufer, Ferro e Aço, da Adriana Camilo Imóveis e do Boião, restaurante e choperia, onde nós estamos, no Boião. A nossa conversa de hoje é com o secretário de Turismo da cidade de Laguna, Mário Bongiolo. Secretário, passado o Réveillon, agora uma das preocupações, já desde bom tempo do ano passado, da sua secretaria, é o carnaval, os blocos e o carnaval da cidade. É, secretário, a gente ontem tivemos a reunião, né, do Ministério Público com a promotora, Polícia Militar, Polícia Civil, no qual ficou definido o circuito, porque esse ano houve uma mudança, né, além do bloco da pracinha, que ano passado já teve o circuito tradicional, né, os outros blocos foram para o porto, né, ultimamente os últimos anos eram na beira-mar, então houve essa mudança, né, então necessitou essa conversa, né, porque não tem como a gente aprovar todos os blocos saíram do porto, né, sem polícia militar, sem corpo de bombeiros, né, porque próprio existia um termo de ajuste de conduta no Ministério Público de 2014, né, que proibia carnaval na avenida. É, então, desde esse ano, não, tirando o bloco da pracinha, não houve mais carnaval na avenida. Né, mas, ao mesmo tempo, também o carnaval voltar para o porto era um pedido antigo. Né, e o fato do carnaval agora estar, né, a concentração dos blocos estar indo para o porto, né, e ter carnaval também aberto ao público, vai ter trio elétrico aberto ao público né, todos os dias, então a gente acredita que também vai ser uma retomada bem positiva do carnaval de Laguna. Vamos falar aqui, a avenida é a Galote, Senador Galote. João Pinho e Senador Galote. Ali não pode mais. A Senador, esse ano a gente vai concentrar na João Pinho, né, os blocos vão sair do porto e até o destaque, que engloba ali a Avenida João Pinho inteira, né, do destaque até o ponto final, aí a Avenida Senador Galote, né, ela vai ficar, até por questão de trânsito, de mobilidade, né, ela vai ficar aberta, né, porque, né, fechar a João Pinho e a Senador Galote, hoje em dia não é mais como 10 anos atrás, né, então, né, tem que se preocupar também com as pessoas que eles precisam, né, estarem transitando com toda a mobilidade e segurança também. Uhum. Quais são os blocos?
Na quinta-feira o carnaval começa com o Baile das Bonecas, tradicional Baile das Bonecas, lá na Praça Souza França, né? Que sexta-feira o bloco esquenta aí. Falando dos maiores blocos, né? Porque tem muitos blocos, existe uma ali, né? Existe bloco aqui na Ponta da Barra, bloco Bebe Tudo, existe... Enfim, né? São muitos blocos, né, que são reconhecidos por lei, né? Sim, mas é um dos principais blocos que trazem shows nacionais, né? E sábado, sexta, o bloco esquenta aí. Sábado, o bloco rosa, né? Domingo aí tem o bloco da pracinha, que arrasta aquela multidão na avenida. E segunda-feira, o bloco Pangaré. Falando dos blocos maiores que trazem shows nacionais, né? Mas existem blocos em todas, né? Existe o carnaval também do interior, lá no Parobé, aqui na Ponta da Barra. Então, existe também o carnaval cultural na comunidade de Laguna também. Uhum. Esses são os blocos. O carnaval é esse ou vai ter desfile de escolas? Desfile de escolas, né? Esse ano não foi confirmado, mas vai estar tendo o pré-carnaval, vai começar agora... Na próxima semana já vai estar começando o pré-carnaval no Centro Histórico. Aí vai ser no Centro Histórico? Vai ser no Centro Histórico o pré-carnaval como foi ano passado. Né? O sambódromo não vai ser usado? O sambódromo o Estado está usando agora, né? O Estado usa como é a SDR lá, que, né? Antiga SDR, antiga GDR, que é a ADR agora, né? O Estado usa o sambódromo hoje para, né, para atividades da Secretaria de Educação do Estado. Mas aí não a avenida onde passa, usa embaixo das arquibancadas. Isso, as salas, as própria arquibancada agora, né? Foi colocado telhado lá, porque estava dando filtração na sala, hoje a arquibancada virou telhado. Impressionante. Impressionante. O pré-carnaval e os desfiles, quantas escolas, qual é que é a movimentação? Nós temos Vila Isabel, Chavante, Brinca Quem Pode, Mocidade e a quinta é a Democratas, né? Então, todos saem no mesmo dia? Não, geralmente é duas por dia, né? Primeiro dia é duas, geralmente vai duas apresentações por dia. O senhor tem informação do número de componentes de cada escola? Agora varia porque, né, depende, né, como a estrutura que eles vão sair, né, se é só a bateria, né, com tudo que vai sair. Agora esse número assim eu não tenho. Uhum. Mas vai o desfile no Centro Histórico vai ser em que rua? Porque, né, as escolas de samba, né, todo evento que com escola de samba, né, é a Fundação Lagunense de Cultura que é responsável. Mas o pré-carnaval, como a gente falou, né, esse ano foi no passado foi na Via Gastronômica ali, né, e esse ano vai continuar sendo ali na Via Gastronômica, na rua na frente do museu. A rua da frente do museu. Isso. Anitta Garibaldi. Anitta Garibaldi. O museu que o senhor fala, tem dois museus da Anitta, né? Um onde ela se trocou, que é a casa de Anitta, e onde está do lado do Instituto Histórico, e o outro onde era a cadeia. E a Câmara de Vereadores no início da história do Lago. Isso, não é tem a casa de Anitta, que foi a casa do lado da Igreja Matriz, né? Onde ela se preparou para o casamento, e tem o museu ali na Praça República Juliana, né? Que aí é o museu onde tem, né, as espadas, né, os artefatos lá. Tem onde é a estátua da Anitta Garibaldi. Onde fica a Praça República Juliana, que tem a estátua da Anitta Garibaldi. Tá certo. A tomada de Laguna, a prefeitura vai acabar se envolvendo, está lá como apoiadora, junto com o governo do estado, tem o patrocínio da Celesc, um grande evento que vai ocupar quase todo o mês de março, de 14 a 30. É um importante evento turístico também para a cidade? Demais, né? Sim, é muito importante, né? A tomada de Laguna teve... seu primórdio, né, a gente via tomada de Laguna, né, no Jornal Nacional, ano passado já teve de uma forma mais enxuta e a gente acredita que em março agora, eles ter feito em março, escolhido março, acho que foi bom, porque março ainda tá, né, não tá aquele calor, mas não é inverno, né, antigamente a tomada era feita muito frio, o vento sul era muito, muito gelado, então, né, dá uma esticada na temporada também, né, vai passar o carnaval e março já tem a tomada de Laguna, no qual vai ocorrer uma grande movimentação turística em Laguna em março também. Então, a gente considera que a tomada de Laguna vai estar fazendo estender a temporada, essa temporada de verão. Então, se a gente já está desde o Natal até o Carnaval, né, com os hotéis, com uma taxa de hospedagem muito alta, né, a tomada de Laguna também tem certeza que em março a gente vai estar com a mesma movimentação nos hotéis, nos restaurantes e, né, tudo que abrange o turismo em Laguna. Tá certo, secretário.
Este é o Frente a Frente, agradeço a presença do secretário Mário Bongiolo. Na sequência, nós vamos falar sobre o mercado imobiliário. Na edição de hoje, nós vamos falar sobre o mercado imobiliário. Secretário, obrigado pela sua vinda ao Frente a Frente, edição de hoje. Obrigado, professor. Além da gente participar, né, a gente tem uma aula aqui, que nem o professor fez na abertura do bloco, deu uma aula de história aí, Tratado de Tordesilhas, e é uma satisfação enorme, né? Laguna... O senhor viu, o Tratado de Tordesilhas foi feito antes do Brasil ser descoberto. Então, Laguna está na história antes mesmo do Brasil ser descoberto, porque o Tratado de Tordesilhas, né, passa por aqui. Tá certo. Muito obrigado, secretário. Sucesso no seu trabalho. Parabéns a quem visita, quem decide visitar Laguna para aproveitar uns momentos de lazer. Obrigado pela companhia. Na sequência, a gente continua com o programa Frente a Frente de hoje. Frente a Frente. Frente a Frente. Olha que maravilha. Apesar da chuva, é uma imagem belíssima, né? Já estamos de volta com Frente a Frente nessa edição que abre o estúdio de verão da UNITV na praia de Laguna. Nós estamos vendo aqui as águas lá do Mar Grosso e aqui o canal da Ponta da Barra. Nós estamos no Buião Restaurante Choperia, onde é a sede do nosso estúdio de verão, que tem o patrocínio do próprio Buião Restaurante Choperia, também da Adri Camilo, corretora de imóveis. Está aqui com a gente o Rômulo César, que é sócio da Adri Camilo, e também a Tufer Ferro e Aço, são os nossos patrocinadores, para que a gente possa estar aqui coletando essas informações, entrevistas e levando até você. Outros programas da UNITV virão aqui e farão gravações nesse nosso estúdio de verão 2024. Romulo, eu agradeço a tua presença aqui, agradeço imensamente a parceria que a Adriana Camilo, agora a Adri Camilo, faz com a UNITV para garantir a nossa presença aqui. Muito obrigado. Olá, professor Ildo. Eu que agradeço o convite mais uma vez. Se eu não me engano, é o quarto ano que estamos juntos, né? Essa empreitada aí com muito sucesso, graças a Deus. Desejar a todos aí um feliz ano novo, né? Bem atrasado, mas enfim, vale a pena desejar a todos muita saúde, paz, sucesso nesse novo ano. E estar aqui dando a nossa contribuição, né? No programa, um assunto que acho que interessa a todos, que é o mercado imobiliário lagunense. É verdade. Como é que está o mercado imobiliário lagunense? Nós estamos só começando o ano, hoje dia 18, 19, essa semana aqui, não chegamos nem no dia 20 ainda, então está em tempo de desejar um feliz ano novo para que todos tenham prosperidade, saúde, sucesso e muita felicidade. Está correta a tua abertura. Obrigado. Com certeza, né? Com certeza. Cidade maravilhosa aqui, né? É importante lembrar que a chuva também faz bem para a cidade, né? Lava a alma aqui também, faz bem, dá uma acalmada no clima. E a Laguna é uma cidade que não tem rio, depende da chuva, né? A nossa captação de água vem de subsolo, então é importante chover para que a gente possa captar água e beber nas torneiras, né? É importante saber disso. E o mercado imobiliário da cidade está muito movimentado, né? Estamos aí começando um novo ano com muito lançamento, muitas obras a todo vapor, muita novidade, muita arquitetura moderna, muita tecnologia incrementada às obras. E as pessoas que estão vindo para cá, elas estão procurando aquilo que a Laguna tem de melhor, né? Beleza natural, paz, sossego, né? Qualidade de vida, né? Que a cidade oferece, né? Muita qualidade de vida. E o pessoal tem buscado muita região aqui para investir, para morar, né? Começou lá com a pandemia, muitos vieram e quiseram fixar a residência aqui. E hoje nós temos investidores, compradores e pessoas querendo adquirir algo aqui na praia para ficar morando de forma definitiva, né? Mais aposentados ou ainda pessoas que trabalham, que estão em plena atividade? Não, tem para todos os públicos e todas as pessoas, né? Claro que a pessoa, ela se aposenta, ela quer vir morar num lugar desse aqui, né? Tem qualidade, paz, né? Não tem trânsito ainda, né? Uma cidade que tu anda livremente com teu carro, não tem sinaleira, não tem aquele tumulto do trânsito. Né, tem uma qualidade da água excelente. Esse ano, as únicas praias que tiveram própria para banho, né, são nas praias do sul do estado, né, a região norte lá, a gente sabe que está com alguns problemas na qualidade da água.
E a Laguna, ela preza muito por essa qualidade, tá? A gente sabe disso. E então, a gente tem aposentados, tem casal com o primeiro imóvel, tem jovem, tem todos os tipos de perfis querendo vir morar na praia. Né? A Laguna oferece uma infinidade de opções, tanto no ramo imobiliário, como gastronômico, como de lazer. Né? Esse ano a praia que oferece, salvo engano, mais eventos para quem tem filhos adolescentes é a Praia de Laguna, né? com segurança, tranquilidade, como teve aí no final de semana passado. Então a gente tem procura por todos os públicos. Né? São pais procurando apartamento para os filhos, são casais querendo voltar para a cidade, né? Já foram fazer a vida financeira, fazer a vida profissional e retornaram. E os preços? Para quem está vindo, o preço está mais salgado, mas para quem é daqui, o preço está melhorando. Quem tem um negócio, um imóvel para negociar, agora, mesmo com toda a valorização que teve, Laguna ainda está abaixo do que vale comparado com outras praias. Olha, eu costumo dizer que qualidade de vida não tem preço. Né? Então, eu não vendo tijolo nem porta, eu vendo qualidade de vida. Então, vai do bolso de cada um, tem para todos os bolsos. Né? Mas, fazendo comparativo com cidades que tem também essa procura por praias movimentadas e badaladas, Balneário, Itapema, Perequê, Bombinhas, Jurerê, lá é um mercado bem diferenciado, mas nós não deixamos nada a desejar na qualidade e no tamanho dos imóveis. Nossos imóveis são tão ou até melhores que os deles nessa parte aí, tá? Porque hoje lá eles estão crescendo verticalmente e a gente ainda consegue crescer horizontalmente. Né? Então o mercado de casa lá deles praticamente não existe. E aqui nós temos ainda o mercado de casas na praia. Tem procura para o mercado de casas? Tem procura. Né? Tem procura e hoje eu te digo que eu não tenho tanta opção para os clientes. Né? Tem bastante cliente. Tem mais gente querendo casa do que casa para você negociar. Sim, sim. Hoje todo mundo tem um pet, né? Tem um cachorrinho, tem um gato e a casa proporciona essa possibilidade de ter, né? Claro que tu pode ter também nos apartamentos, mas a casa também proporciona isso, né? Tem pessoas que não se acostumam a morar em condomínio, né? Elas querem ter mais essa privacidade, tem mercado para isso também. E também tem aqueles que querem deixar a casa por conta da manutenção e viver no condomínio. Que o condomínio, ele toma conta de tudo isso para ti, né? Da pintura, do elevador, da limpeza da garagem, das áreas de uso comum, do salão de festa, então tu não te preocupa com isso. Uhum. E os preços hoje, o que, que tem em metro quadrado aqui na cidade? Olha, o metro quadrado hoje aqui em Laguna, nós temos desde, vou te dar assim um parecer, de imóveis a partir de 5.800 um metro quadrado a 15 mil reais um metro quadrado ou mais, dependendo da exclusividade do imóvel, né? Porque nós temos que pensar que muitos imóveis, eles são exclusivo, né? Então, tu tem uma cobertura na beira da praia com piscina, não é todo mundo que pode ter. Então, uma exclusividade, não é qualquer prédio também que tenha essa condição de proporcionar uma cobertura dessa, um apartamento de 185 metros quadrados, né? Então, vai desse perfil do cliente, né? Uhum. Como também tem clientes que, de certa forma, eles moram um apartamento muito grande, a família diminuiu e eles hoje querem um apartamento menor, mas também com bastante luxo e sofisticação, né? Tecnológico, tomada para carro elétrico, toda a parte hidráulica, tanto para água quente como água fria, aquecimento solar, tomadas para recarregar telefone celular, né? Geração de imagem, fechaduras digitais, fábrica de gelo 24 horas nos apartamentos. Então tem todas essas tecnologias, né, que são trazidas de grandes centros para ser incorporada ao nosso mercado imobiliário. Por isso que eu falei para você que o nosso mercado não deixa nada a desejar. Né? Seguindo um exemplo aqui, o Symphony, que é um lançamento da consultora Heraldo, alto padrão, né, foi idealizado junto aos designs de arquitetura de Dubai. Né, ele vai ter todo um projeto de contorno de LED externo, iluminação de LED, controle de acesso de pessoas com digital e leitura da íris,
máquina de gelo 24 horas, acessibilidade para quem tem pessoas na família, um cadeirante, as portas já são preparadas para isso, garagem com tomadas para carro elétrico, não é uma tomada para um monte, não, é uma tomada para cada garagem, certo? Então, toda uma tecnologia que se vê em Balneário Camboriú, que é uma referência, né? E se vê nos grandes centros. E hoje tem aqui em Laguna. Esse prédio já está em... Já está. Já foi lançado. Já foi lançado e já está indo para a segunda laje. Está em construção. Está em construção. No final da Avenida Galote. Na Avenida Senador Galote. É, são duas torres, sendo um apartamento virado para a avenida, certo? Mas você também vai ter vista para o mar, de acordo com a arquitetura, e dois apartamentos de frente virado para o mar. É ensurdecedor esse. É, esse seria um, né? Seria um que eu digo para ti assim que é, não é caro. É uma exclusividade, né? Então compra quem pode comprar e quem realmente gosta de coisas de alto padrão. Depois poderia citar o Mar Delicata, da construtora Fontana também, que é a mesma coisa, muita tecnologia, porém com algumas, com alguns diferenciais que seria... É o porta-pochere, que é uma entrada de carro exclusiva dentro do prédio para tu deixar os teus visitantes ou pegar as pessoas, teus acompanhantes. Não precisa sair na chuva. O carro entra numa portaria exclusiva, como se fosse um hotel, pega os hóspedes ali, os teus acompanhantes, e sai. É uma facilidade, né? Uma modernidade. Uma inovação. Uma inovação. Uma inovação. Uhum. Depois tem várias outras aí para te citar. É, os painéis de energia solar, né? As fazendas de energia solar, que o prédio pode comprar um terreno, o condomínio pode comprar um terreno em outro lugar e usar aquela energia para gerar a energia do condomínio. E a sobra revender para a Celesc. O primeiro gera lá? Gera lá, o prédio consome, o que sobrar revende para a Celesc. Então é algo que está se vendo aqui na Laguna, né? É importante salientar. Que bacana. Quantos imóveis hoje, fora o mercado imobiliário não vive só de lançamentos. Os lançamentos dão um tom de para onde a cidade está correndo. Sim. Mas vocês têm algumas centenas de imóveis na carteira, tanto para locação quanto para venda. Sim. Hoje nós temos entre imóveis na planta sendo construídos, tá? Estão sendo construídos já. Já existe canteiro de obra, tem gente trabalhando agora lá. E no nosso portfólio, nós devemos ter mais ou menos uns 600 imóveis para vender. Tá vendo? Isso dá um VGV mais ou menos aí de quase 500 milhões de reais. Meio bilhão de reais. Então, olha o que movimenta isso na economia do município. Em IPTU, em TBI, né? Em mão de obra. Os pedreiros, os carpinteiros, a alimentação, turma aqui, alimentação que eles fornecem também, né? O translado das pessoas, né? O material de construção. É uma riqueza que tem que ser vista com outros olhos, né? Eu acho que nós temos que ver isso aí, porque a cidade ela vive muito de alguns pontos que não dá para esperar. Né? A gente está aqui na frente do canal, que poderia estar passando um transatlântico, mas não tem uma dragagem. A gente sabe que é difícil. São questões que envolvem muita discussão, enquanto que a construção civil ela é o termômetro da cidade. Né? Os cruzeiros vão para Perequê, Braço Nova, Camboriú, Balneário Camboriú e outras cidades, e nós vamos ficando Itajaí e nós ficamos para trás. Eu tive o privilégio de fazer um cruzeiro, me espantei de manobrar um navio daquele tamanho no porto de Itajaí. Conheço o porto que meu avô era marinheiro. E aqui a gente vê que tem uma borda muito maior para manobrar um navio daquele, né? E tanto para sair na Boca da Barra. E paramos lá em Ilhabela, desceu 7 mil pessoas, consumiram tudo que tinha na cidade. Né? Então pegamos o jipe, gastamos com o jipeiro, paramos no restaurante, gastamos com a alimentação. Tu imagina parar um navio de cruzeiro aqui e descer 7 mil pessoas. Agora aqui na Laguna, com a vila gastronômica lá na cidade, com aqui o próprio restaurante que nós temos, o Boião. Né? Outros restaurantes, a orla, a cidade movimenta, né? É verdade. Esse é o Frente a Frente, eu estou conversando com o Rômulo Camilo. Não é Rômulo Camilo, é o Rômulo César Alves. Rômulo César, da Adri Camilo. Isso. Ele acaba sendo o Rômulo da Camilo, da Adri Camilo.
A Dricamilo é uma das grandes imobiliárias da cidade, uma empresa que entrega um serviço de qualidade para aquelas pessoas que buscam fazer uma boa compra ou uma excelente venda. O Frente a Frente dá uma parada e volta no site. Frente a Frente. Frente a Frente. Vem pra cá, olha só que fantástico atravessar o canal. Embarca ali. Eu só tem uma coisa, é muito rápido. Ele atravessa de uma maneira extraordinária. É enriquecedor essa experiência. É muito rápido. Vou ter de voltar mais vezes aqui no estúdio de verão para poder usar esse barquinho e atravessar, porque é uma delícia chegar aqui no canal da Barra e viajar, andar nesse equipamento que é tradicional na cidade. Dá para vir na balsa, com carro. Com certeza. Mas eu evitei a balsa, eu parei aqui na praça e vim. Muita gente vem de fora para trazer o filho, porque é a primeira vez que vai andar de barca nessa travessia aqui. É muito legal. Né? E as famílias, eu frequento aqui quase 40 anos, né? Conheci aqui a dona Estela e o senhor Irani, que era o proprietário. Mas vinha para cá bem novinho, então. Vinha, minha mãe, nós acampávamos aqui na Praia do Quatro, de barraca, e a gente vinha comer aqui prato feito. Não era grande assim, né? A dona Estela, quando começou com um pequeno restaurante aqui nos fundos. E a gente batia na janela ali, pedia um prato feito, e aquele prato feito bem caseiro, bem caprichado. Era uma delícia atravessar o bote, né? Ver os botos aqui, né? Alivia o estresse. Isso Laguna ainda entrega. entrega. Laguna é uma cidade que eu não andei muito, né? Mas nos lugares que eu tive, né? Ela não deixa nada a desejar para outras cidades, né? Tem a história, né? Tem história, muita história. Nós somos agraciados que nós temos o centro histórico ali, quase 400 anos de história, né? Vai ter a Tomada de Laguna agora para contar a história. Nós temos o Mar Grosso, que é a parte moderna da praia, para quem gosta, né? Nós temos a orla, nós temos a mata nativa aí, ó, desde quando o Brasil é Brasil. Né? Temos aqui a região do Farol, temos praias que você só vai caminhando ainda, não dá para acreditar. Não dá para chegar de carro. Só vai caminhando, né? É trilha, então é raro. Temos o rio, temos a lagoa, temos o mar, é uma península, então é um lugar maravilhoso, né? Tem uma ilha, nós estamos na ilha. Temos a região da ilha aqui, né? Região da ilha. Ô Rômulo, é interessante falar contigo, tu conhece bem e conhece o ofício da venda de imóveis. Quando o cidadão deseja comprar um imóvel, além de escolher aquele imóvel do sonho, além de escolher aquele imóvel que vai satisfazer as necessidades da família, de convívio, de todas as necessidades que a família tem quando adquire um imóvel, o que é preciso ter cuidado? Ainda vendem muito gato por lebre? Tem gente entrando em fria na compra, não acompanhada ou supervisionada de um bom imóvel? Olha, assim, professor Alto, eu acho que em primeiro lugar, eu acho que todo mundo tem um advogado de confiança, tem um médico de confiança, né? Tem um dentista de confiança, tem que ter um corretor de confiança. O corretor é a pessoa, né, qualificada para fazer os procedimentos para te dar uma garantia de um bom negócio. Então, a primeiro passo, você vai ver um apartamento. Ok, você fez a proposta. O que o corretor tem que fazer? Ele vai lá no cartório, pega uma matrícula atualizada para ver as ocorrências daquela matrícula. É como se fosse, fazendo um comparativo aqui rápido, como se você fosse comprar um carro lá no Detran, ver como é que está a placa daquele carro. Tem multa, tem algum tipo de gravame, tem uma alienação, tem uma penhora. A mesma coisa quando você pega essa matrícula. Então é o primeiro passo, o corretor tem que ir lá pegar a matrícula. Depois disso, se vai para o cartório, se tira todas as certidões que tem que tirar, para ver se sobre aquele imóvel não recai nenhum gravame. Se vai na prefeitura ver como é que está o IPTU, se vê o nome dos vendedores do cartório e se lava a escritura. Tá entendendo? Somente nesse momento, desculpa te interromper, somente nesse momento você está autorizado pelo corretor de sal. Podemos fazer o pagamento. Foi feito tudo que tem que ser feito para ser vendido o imóvel. É possível que algum vendedor
não possa estar vendendo o imóvel e isso não estar escrito na escritura? Não estava gravado lá? É preciso certidão negativa de débito? É preciso certidão da Receita Federal? É preciso... Na verdade, hoje eu tenho uma parceria com o cartório e eu pago uma taxa para eles fazerem um levantamento de 14 certidões negativas na pessoa. Do proprietário. Do proprietário, tá? Desde ações trabalhistas, ações criminais, ações de falência ou de recuperação judicial, ou de crime ambiental, ou de dívida com o INSS, tudo isso aí é levantado no cartório, tá? Se tiver algum problema judicial, o cartório me informa, a gente tem um olhar e tem um auxílio também jurídico para dizer se aquele problema realmente no futuro pode causar uma anulação no negócio jurídico. E pode aí, causar anulação? Pode causar. Se não tiver uma atenção, pode causar. Tá? São alguns detalhes que a gente tem que estar atento, porque lá na frente pode causar. Hoje, se um construtor vem comprar um terreno conosco, ele pede uma certidão no cartório trintenária, de 30 anos. Por quê? As prescrições dentro do direito civil, que envolve o direito imobiliário, elas são as mais longas. Tá entendendo? Então, hoje tem prescrição no direito imobiliário de 20 anos. Ou seja, durante 20 anos você pode ter algum problema e anular de alguma forma aquela venda. Então são longas as prescrições. Então as cautelas têm que ser na hora da venda, né? Então é sempre bom buscar um respaldo, um escritório que tenha esse suporte jurídico, corretores com experiência nessa prática cartorária, prática de prefeitura, quando é apartamento, condomínio, ações contra o condomínio, ações contra os vendedores. E financiamento, os vendedores, por incrível que pareça, não podem ter nenhum tipo de ações, mesmo que eles estejam vendendo. Tá? Por quê? Porque se tiver uma fraude a credores, a venda é anulada, a Caixa não aceita. Então, mesmo que eu esteja vendendo imóvel, né, para alguém por via de financiamento, eu tenho que estar com o meu nome sem nenhum tipo de restrição, seja judicial ou extrajudicial, uma SPC Serasa, digamos assim. Né? Então, a compra de um imóvel é muito séria, porque muitas vezes, em geral, é a economia da família, é uma aposta de uma vida. Eu costumo dizer que eu estou trabalhando com o sonho, com o patrimônio das pessoas. Eu atendo pessoas, às vezes, que vêm de São Paulo e falam assim para mim, Romo, eu trabalhei 30 anos em São Paulo, estou vindo agora, estou trazendo uma quantia, quero comprar um imóvel, quero que tu me ajude a comprar um imóvel. Então, eu me coloco no lugar daquela pessoa. Não seria justo eu vender para uma pessoa que trabalhou a vida inteira um imóvel que, de repente, está enrolado, está com gravame, que ela não vai conseguir ter um êxito em transferir para o nome dela. Então, antes disso tudo, né, depois, claro, passo a passo, fazendo o checklist, a visita é fazer o levantamento dos vendedores ou do vendedor, para ter isso na venda. Tá? Já ocorreu com vocês, de, na hora de fazer o negócio, ter um problema com o vendedor? Já ocorreu, tá? Já ocorreu. Não é recorrente. Não é comum. Não é comum, mas tem proprietário que ele, eu te digo que ele é leigo no negócio. Assim então, como o comprador também. Teve um caso que nós estávamos indo para o cartório, o proprietário tinha uma procuração para vender esse imóvel. E chegamos no cartório, eu fui perguntar como é que estava a validade da procuração, ela estava cancelada, certo? Estava aquele senhor estava com a procuração e não tinha mais poderes para vender, porque a pessoa que passou a procuração para ele estava sob interdição. Então, a procuração não tinha poderes. Ela perdeu todos os efeitos, ele não tinha mais poder para vender. Aí, infelizmente, todos foram tomados de surpresa e ali ele se dispôs a procurar um apoio jurídico e resolver aquilo que também foi uma surpresa para ele, né? Uhum. Mas, às vezes, tu atende o cliente e ele fala assim, o meu apartamento está todo redondinho. Mas não é. O redondinho para ele, no sentido da documentação, ela é mais complexa. Não é simplesmente uma folha de papel. Não é o IPTU em dia. Não é o IPTU em dia. IPTU é a matrícula, e condomínio. Não é só isso. É a matrícula, tá sem ocorrência. E veja que nesse caso da interdição do proprietário que emitiu a procuração, não é nada proposital, não é uma tentativa de sacanagem, não. Não. Não é burlar nada. Não. A interdição é quando a pessoa perde o poder sobre as faculdades mentais. Perdeu a capacidade. Pela idade, e a família faz a interdição.
para a proteção do patrimônio. Sim, sim, sim. Não, foi entendido plenamente que ele não estava ali agindo com dolo ou com má fé. Ele realmente foi tomado porque nem ele sabia que quem deu a procuração para ele era uma pessoa que estava cometida de Alzheimer. Ele não podia mais ter a capacidade de responder pelos atos. Então perdeu o poder, porque foi revogada aquela procuração para ele de cartório. Uhum. E ele foi tomado também de surpresa por isso. Né? Mas tem outras coisas. Eu vendi um terreno agora há pouco tempo de duas irmãs que elas não fizeram desmembramento. E aí a gente foi vender e me deparei com o quê? Elas estavam, cada uma era dona de 50% de uma parte do terreno. Estava em condomínio. Então, mesmo que eu vendesse para um terceiro, elas ficariam em condomínio com aquela pessoa que comprou. Então, para encerrar o condomínio, tivemos que contratar um topógrafo, fazer toda a parte de desmembramento, entrar com o processo na Flama, na prefeitura. E aí agora, vai fazer 6 meses, estamos esperando agora a averbação junto ao cartório de registro de imóveis para poder ser feita a escritura pública. E aí sim faz a transferência. Aí faz a transferência. Tá? É mais desconhecimento do que... É mais desconhecimento. Né? Mas é por isso a pergunta, porque muita gente compra, o senhor tem 600 imóveis à venda, muita gente compra, e para comprar é preciso ter muito cuidado, porque não é brincadeira. Não, tem que ter uma pessoa que te dê uma assessoria, porque nós temos todas as praias, né? Tem um lado sul, tem um lado norte, tem a parte valorizada, né? Tem a posição solar, tem um lado que é algazarra, tem um lado que é calmo, tem um lado que está valorizado, tem um lado que tem mais estrutura, tem um lado que falta infraestrutura. Então, se tu não tiver um corretor consciente que realmente é acessório a fazer um bom negócio, depois tu vai voltar para ele, tu quer vender o teu imóvel, tu quer revender, ele não vai dizer que o imóvel é ruim, né? Ele vai dizer que vendeu realmente um negócio bom para ti. Então é importante ter essas situações, né? Uhum. Um terreno, se tem viabilidade, se lá vai poder ter energia, água, acesso, né? Então é importante ter essas noções. Isso é um profissional realmente que está preparado para te vender um negócio, fazer um bom negócio para ti. Vocês também têm imóvel para locação? Nós também trabalhamos bem forte com a locação. Muita gente querendo alugar só para temporada, ou tem gente já querendo ficar o ano todo aqui? Hoje eu tenho cliente para locação e não tenho imóvel disponível, sinceramente. Nós temos, eu acho, poucos imóveis hoje para locação anual. Tem uma demanda muito grande, mas como a praia está cheia, né? A praia esse ano realmente bombou. E as pessoas vieram usar os apartamentos, né? Muita gente não quis alugar. Então, hoje tem demanda e falta produto no mercado. Para locação. Tá? Para locação. Uhum. Em relação à venda, ano passado eu entrevistei aqui a Adriana Camilo, sim, e ela me falou que tinha algo em torno de 300, 350 imóveis à venda. Agora está me trazendo um número de mais de 600 imóveis. Sim. Esse é o crescimento da cidade. Sim. Na verdade, a gente está em contato direto com os construtores e houve uma tramitação em todo esse processo. Então, desde a última vez que a Adriana esteve aqui, há um ano atrás, esses processos estavam em andamento. Mas passavam, ainda faltavam autorizações, algumas licenças, mas já estavam todos, digamos, na planta, né? Faltavam os lançamentos. E esse ano deu que, praticamente, deu quase que todos lançaram ao mesmo tempo. Então, houve um incremento muito grande de imóveis na planta, tá? Você tem ideia de quantos imóveis, quantos prédios estão sendo construídos das grandes construtoras? Olha, eu posso citar nomes? Pode citar nomes. Né? Tá. Nós temos dois empreendimentos da Fontana de Criciúma, uma construtora que eu gosto muito de trabalhar pela qualidade, garantia da obra, documentação. Tá? Eles têm o Mar de Licata de alto padrão, com 48 apartamentos. Tem o Mar de Niza, com mais uns 38 ou 32. Uhum. Nós temos o Aquarelo, com 32. Nós temos o Symphony com 48. Nós temos agora, a Rodrigues vai lançar agora na Praça do Vila mais um empreendimento ali. Não sei dizer a quantidade, mas deve ser mais ou menos na faixa de 50 apartamentos. Então aí por cima já deu quase 400, né? Contando assim a grosso modo, sim, né? Sim, sim, fora as SPE, que é um grupo de amigos que constrói. Sociedade de Propósito Específico. Isso, isso, isso. Ele não é incorporado, todo mundo compra uma cota. Isso, exatamente. Cria-se uma sociedade de investidores, a obra sai a preço de custo
e cada um faz os aportes financeiros mensais. Necessário para o local. Isso. E ao final é transferida, é encerrada aquele CNPJ e instituído o condomínio em favor dos cotistas que viram proprietários. Tá? E fora essas aí que ainda tem aqui na praia. Porque aí são grupos privativos que não colocam imobiliário. Já são grupos fechados, né, que trabalham por conta própria ali e tocam. Então, assim, por cima, 400 apartamentos sendo construídos aqui na praia. Né? Neste momento. É. Se botarmos uma média aí de 700 mil reais, né? Então nós estamos aí falando de 420 milhões de reais em construção civil. Mais os que estão prontos. E ainda tem muitos terrenos que vão ser trabalhados, urbanizados. Sim. Ainda tem muitos terrenos porque tem muitas casas antigas. Tem muitas casas antigas ainda. A gente se depara com várias situações de famílias que estão passando por processo de inventário, né? Aí volta no nosso assunto lá da documentação para se vender, e que precisa ter uma liberação judicial, um alvará para venda, um encerramento do próprio inventário, ou uma venda de comum acordo entre todos os herdeiros, para justamente poder se vender. Então tem muita casa ali na praia, casas grandes, né? De famílias que moravam aqui na praia, que hoje já se mudaram, ou algumas até acabaram, e a dificuldade hoje é se ajustar a isso, mas tem procura. E essa parte aqui, sul da praia, está crescendo agora, né? Mais perto do porto? Mais perto do porto está crescendo, foi lançado agora mais um empreendimento ali, até que ficamos ali conhecer. O primeiro, não sei o nome ainda, mas é Marina Sul, alguma coisa assim. E a Fontana também já adquiriu terrenos aqui na região, aqui sul da praia. Ô Romulo, bons negócios. Tu vai voltar ainda nesse verão em outros programas que virão aqui na UNITV, no nosso estúdio de verão. Muito obrigado pela parceria sempre com vocês, que eu tô aí, da Adriana, né, com o nosso canal de televisão, para trazer a melhor informação, essa informação qualificada, para que as pessoas não entrem em fria. Na compra de imóvel, tem que comprar um sonho, não pode adquirir um pesadelo, né? Exatamente. A intenção aqui não é botar medo em ninguém, é ajudar, orientar, né? Dizer que procure um profissional gabaritado. Exatamente. Né? Um profissional da área para ajudar, né? E a gente está sempre à disposição, e contando com o apoio de vocês, apoiando também os projetos aqui. Vocês são grandes apoiadores da região, a UNITV. Gostamos bastante aí do apoio que vocês dão para a região, as notícias que vocês dão. A gente acompanha direto, né, o programa. E parabéns mais uma vez. E obrigado aí pelo convite. Fico à disposição para outros anos estar aqui novamente. Obrigado. O Romulo já foi a Tubarão várias vezes, deu entrevistas nos nossos programas, para mim, inclusive. Muito obrigado, Romulo. Leve o nosso abraço à Adriana Camilo, profissional qualificado também. Vocês que são da Adri Camilo, que é patrocinadora aqui do Estúdio de Verão da UNITV. Patrocinador também é a Tufer Ferro e Aço e o Boião Restaurante e Choperia, onde nós estamos aqui no Canal da Barra, um lugar magnífico. Só vindo aqui para... Pode achar que eu fico falando bobagem, repetindo isso, mas olha, quem vem aqui e olha pelas janelas do que eu estou olhando, fica extasiado. É um lugar realmente muito bonito. O Guto está aqui com a gente. Ele vai fazer referência lá no programa dele, vai falar que lugar bonito. Vai levar umas imagens para rodar no programa dele lá na televisão, vocês vão ver. Quem conhece, conhece, mas quem não conhece, não perde a oportunidade de vir aqui e ver essa imagem que é extraordinária, um cenário paradisíaco que nós temos aqui na nossa querida Laguna, tricentenária Laguna. Obrigado pela audiência no programa de hoje. Continue com a programação da UNITV, que é feita especialmente para você, e até o nosso próximo encontro. We'll be right back.